Então, a dor somática, que é essa dor do seu João exemplificada, ela pode ser de dois tipos. A dor somática superficial, ou seja, é aquela que vai acometer os tecidos cutâneos, ou a pele, certo? Ou ainda, na nossa área odontológica, né, a região mucogengival. Cirurgias na gengiva, cirurgias na região de pele, alterações de pele que causem dor, né, na região cutânea e mucogengival, são chamadas dores somáticas superficiais. E ainda a gente tem o que a gente chama de dores somáticas profundas, ok? Essas dores somáticas profundas são exemplos que acometem, por exemplo, o músculo, acometem a região da articulação, podem acometer também regiões ósseas, podem acometer regiões aqui, no caso, odontologia, do periodonto. Então, as dores somáticas se dividem em superficiais e profundas. Que bom que você chegou até aqui e aprendeu uma nova técnica de classificar pacientes com dor orofacial. Se você ainda tem alguma dúvida, obviamente pode colocar aqui nos comentários que eu irei responder prontamente.